fazer parte do seu bando? Você sabe cortar cabelo? Não pode. Coisinha aí, por que você quer vir morar com a gente? Ai, eu cansei daquele salão. Aquelas bailarinas só comem, comem, não servem de nada. Você vai fazer parte do bando agora? Meu Deus do céu! Agora fechou, chefe. Mas, chefe, qual vai ser a função dela? Cortar cabelo. Ela vai cortar seu cabelo também. Não, quer dizer, o chefe não precisa dela, não. Eu já contratei três bandidas mal pesadas. Vai quebrar a porta da loja. Oxe, chegaram?